A maioria dos deputados federais teve o descaramento de impedir a investigação contra Michel Temer. Apesar das gravações e das malas lotadas de propina, 263 deputados decidiram que Temer não deveria ser investigado pela corrupção que o Brasil inteiro sabe que ele cometeu. Sabe qual é a melhor resposta a esses traíras que votaram a favor da corrupção e contra o povo? É lembrar quem eles são em 2018. Por isso, eu preparei uma listinha separada por estado para você olhar a carinha e o nome de cada um e cada uma que votou contra o povo brasileiro e a favor de Michel Temer e da corrupção. São eles: Acre, Flaviano Melo, Jéssica Salles. Alagoas, Arthur Lira, Cícero Almeida, Marques Beltrão, Maurício Quintela. Amapá, André Abidon, Cabuçu Borges, Josi Araújo, Roberto Góes, Vinícius Gurgel. Amazonas, Alfredo Nascimento, Arthur Virgílio Bisneto, Átila Lins, Pauderney Avelino, Sabino Castelo Branco, Silas Câmara. Bahia, Antônio Embaçaí, Arthur Oliveira Maia, Benito Gama, Cacá Leão, Cláudio Cajado, Elmar Nascimento, Erivelton Santana, João Carlos Bacelar, José Carlos Aleluia, José Carlos Araújo, José Rocha, Lúcio Vieira Lima, Márcio Marinho, Mário Negromonte Júnior, Paulo Aze, Luciano Braga, Roberto Brito. Ceará, Aníbal Gomes, Danilo Forte, Domingos Neto, Genesias Noronha, Gorete Pereira, Macedo, Moses Rodrigues, Paulo Henrique Lustosa, Vaidon Oliveira. Distrito Federal, Alberto Fraga, Isalci Lucas, Laerte Bessa, Rogério Rosso, Ronaldo Fonseca. Espírito Santo, Lelo Coimbra, Marcos Vicente. Goiás, Alexandre Baldi, Célio Silveira, Daniel Vilela, Giuseppe Vessi, Euler Cruvinel, João Campos, Jovair Arantes, Lucas Vergílio, Magda Mofato, Pedro Chaves, Roberto Balestra, Tiago Peixoto. Maranhão, João Marcelo Souza, Aloísio Mendes, André Fufuca, Kleber Verde, Hildo Rocha, José Reinaldo, Júnior Marreca, Juscelino Filho, Pedro Fernandes, Sarney Filho e Vitor Mendes. Mato Grosso, Adilton Sachete, Carlos Bezerra, Ezequiel Fonseca, Fábio Garcia, Nilson Leitão, Professor Vitório Gale, Rogério Silva. Mato Grosso do Sul, Carlos Marum, Eliseu Dionísio, Geraldo Rezende, Tereza Cristina. Pará, Beto Salame, Delegado Éder Mauro, Elcione Barbalho, Francisco Chapadinha, Hélio Leite, José Priante, Josué Benedson, Júlia Marinho, Lúcio Vale, Nilson Pinto, Simone Morgado, Vladimir Costa. Paraíba, Aguinaldo Ribeiro, André Amaral, Benjamin Maranhão, Efraim Filho, Hugo Mota, Rômulo Gouveia. Paraná, Alex Canziani, Giacobo, Nelson Meurer, Toninho Mandicher, Alfredo Caefer, Hermes Parcianello, Nelson Padovani, Disseu Esperáfico, João Arruda, Osmar Bertoldi, Edmar Arruda, Luiz Carlos Rauli, Sérgio Souza, Evandro Roman, Luiz Nishimori, Takayama. Pernambuco, Adalberto Cavalcante, Augusto Coutinho, Eduardo da Fonte, Fernando Filho, Fernando Monteiro, Bruno Araújo, Jorge Corte Real, Luciano Bivar, Marinaldo Rosendo, Mendonça Filho, Ricardo Teobaldo, Sebastião Oliveira, Zeca Cavalcante. Piauí, Átila Lira, Heráclito Fortes, Iracema Portela, Júlio César, Maia Filho, Paz Landim. Rio de Janeiro, Alexandre Vale, Altineu Cortez, Áureo, Celso Jacó, Cristiane Brasil, Ezequiel Teixeira, Francisco Floriano, Júlio Lopes, Leonardo Pisciani, Marcelo Delaroli, Marco Antônio Cabral,
Marcos Soares, Paulo Feijó, Pedro Paulo, Rosângela Gomes, Simão Cecim, Soraya Santos, Valnei Rocha, Roberto Salles, Zé Augusto Nalim. Rio Grande do Norte. Beto Rosado, Fábio Faria, Felipe Maia, Rogério Marinho, Walter Alves. Rio Grande do Sul. Alceu Moreira, Cajar Nardes, Covate Filho, Darcísio Peronde, José Fogaça, José Otávio Germano, Ronaldo Nogueira, Mauro Pereira, Osmar Terra, Renato Molingue, Sérgio Moraes e Eda Cruzius. Roraima. Abel Mesquita, Edio Lopes, Irã Gonçalves, Jonathan de Jesus, Maria Helena, Remídio Monai. Rondônia. Lindomar Garçom, Lúcio Moschini, Luiz Cláudio, Marinha Raupe, Newton Capixaba. Santa Catarina. Celso Maldaner, César Souza, João Paulo Cleinumbin, João Rodrigues, Marcos Tebaldi, Mauro Mariani, Rogério Peninha Mendonça, Ronaldo Benedê, Valdir Colato. São Paulo. Antônio Bulhões, Dr. Simval Malheiros, Guilherme Mussi, Márcio Alvino, Paulo Freire, Roberto Alves, Baleia Rossi, Eli Correia Filho, Herculano Passos, Miguel Lombardi, Paulo Maluf, Roberto de Lucena, Beto Mansur, Evandro Gussi, Jorge Tadeu Mudalém, Milton Monte, Paulo Pereira da Silva, Vinícius Carvalho, Bruna Furlan, Fausto Pinato, Marcelo Aguiar, Missionário José Olímpio, Pastor Marcos Feliciano, Walter Hiroshi, Celso Russomano, Goulart, Marcelo Squassoni, Marqueselli, Ricardo Izar. Minas Gerais, Ademir Camilo, Aelton Freitas, Bilac Pinto, Bonifácio de Andrada, Bruni, Caio Nárcio, Carlos Meles, Dâmina Pereira, Delegado Edson Moreira, Diego Andrade, Dimas Fabiano, Domingos Sávio, Fábio Ramalho, Franklin, Jaime Martins, Leonardo Quintão, Luiz Tibé, Luiz Fernando Faria, Marcelo Aro, Marcos Montes, Marcos Pestana, Mauro Lopes, Misael Varela, Newton Cardoso Júnior, Paulo Abiakel, Raquel Muniz, Renato Andrade, Renzo Braz, Rodrigo de Castro, Saraiva Felipe, Tenente Lúcio, Toninho Pinheiro, Zé Silva. Sergipe. André Moura, Fábio Reis. E Tocantins. Carlos Henrique Gaguim, Dulce Miranda, Josi Nunes, Lázaro Botelho, professora Dorinha Rezende. Esses deputados têm a coragem de usar o mandato para o qual eles foram eleitos para defender corruptos como Michel Temer, porque eles acreditam que nós não lembraremos do que aconteceu em 2018. Compartilhe essa lista com todas as pessoas que você conhece, para cada brasileira e cada brasileiro saber quem é quem na política nacional e quem são os defensores da continuidade da corrupção no Brasil. E em 2018, a gente dá o troco. Afinal, quem vota a favor da corrupção e contra o povo brasileiro não merece o nosso voto.